Aí, gente, estamos aqui de novo, a Jovem Henrique Dias, mais uma live, graças a Deus aí, estamos presentes aqui. E, gente, de antemão, isso é uma grandiosa live do boneco Artuzão, o Artuzão, mas tenho aqui que agradecer à Lei Aldir Blanc, ao governo do estado de Pernambuco e à prefeitura de Olinda, por esse incentivo maravilhoso que vem dando a cultura de Pernambuco por conta dessa pandemia aí que lacrou, né, o carnaval de Olinda e lacrou o carnaval de vários estados aí. Acabou, né? Matou muita gente. E de antemão aqui eu venho falar um pouco aqui dessa live do grande Artuzão aí. Eu acho que não é mais troça, não. Eu acho que é clube que quem vai falar isso é o dono, né? Mas eu vou chamar ele aqui daqui a pouco. Peraí, deixa eu só falar um bocadinho. O Artuzão é um boneco como outro qualquer aí, que tem sua história para contar, não é isso? E nada mais falar com o dono, né? O fundador-chefe, o carro-chefe, isso aí é Bebel. Bebel, tu pode vir aqui, meu irmão, dar uma palavrinha aqui, para mim, por favor, aqui, mostrar para essa rapaziada que vai estar assistindo essa live aí. Bebel, o que eu queria fazer a tu aí é perguntar o seguinte, o Artuzão, desde quando esse boneco foi fundado? Boa tarde, gente. Boa tarde, Lulinha. Boa tarde, orquestra maravilhosa. Lulinha, o Artuzão, ele foi de 19 de maio de 1988. Tem exatamente 33 anos que desfila nas ladeiras de Olinda. É isso aí. E esse boneco aí, ele é de que bairro? De que bairro? É do bairro do Amaro Branco, Lulinha. Eita, um abraço aí para toda a rapaziada do Amaro Branco. O Amaro Branco aqui tem história em Olinda. O Amaro Branco é um bairro cultural, o bairro do peso do coco. Tem muita gente ali interessante ali, que faz cultura, massa mesmo. Mas, de antemão, eu venho te perguntar aqui também. Me diz aí um pouco, conta um pouco da história do Artuzão aí. O Artuzão desfila na rua com quê? Com carro alegórico, me diz aí um pouco aí. O Artuzão, ele hoje desfila com a maravilhosa fantasia junina, luxo, junto com a quadrilha o Artuzão faz também, a Arraial Artuzão, então desfila na ladeira de Olinda, com as fantasias luxo, com palhaço, com perro, com lombina, suas maravilhosas fantasias, Lulinha, muito, muito bom mesmo. E eu estou vendo aqui um pouco, né, o Artuzão, ele vem, né, aqui, está dizendo aqui que ele vem de um cidadão que se chamava Arthur. Arthur, me conta um pouquinho aí dessa fundação, do surgimento desse boneco. No meados de 90, o Amaro Branco tinha um senhor, que o nome dele era Seu Arthur. Então, o Seu Arthur era um cara que ele gostava de brincar, era fulião. Então, no período de carnaval, o Seu Arthur se vestia de vermelho e amarelo, fazia aquelas fantasias bonitas para desfilar. Os 4 dias de carnaval, ele brincava sem parar. Naquela época, em 1990, ele saía desfilando na ladeira de Olinda, ficou muito conhecido pelo carnaval de Olinda, com suas fantasias vermelho e amarelo. E, além disso, o Seu Arthur, ele colaborava, ele brincava coco de roda que tinha no Amaro Branco, ele brincava ciranda, pastoril, então era um cara que animava o bloco, todos os blocos do Amaro Branco, todas as festas no Amaro Branco, esse Seu Arthur estava presente. E ele tinha uma coisa em comum, ele tinha simplesmente mais de 2 metros de altura. Eita, eu estou vendo aqui, cara, que altura desse, por isso que ficou o nome Artuzão. Aí os meninos, quando ele saía fantasiado, aí o que aconteceu? Olha, lá vem Seu Artuzão, lá vem Seu Artuzão. Aí os meninos tudo corriam atrás, aí com o nome de Seu Arthur. Como ele era uma pessoa muito marcante no carnaval, nas festas juninas no Amaro Branco, aí a gente começou a fazer boneco, que na época Olinda estava fazendo os bonecos gigantes. Aí a gente chegou a homenagear já Seu Arthur, a gente fez esse boneco, que hoje, vermelho e amarelo, as mesmas fantasias, mesmas cores de fantasia que o Seu Arthur vestia, o Artuzão sai. Então a gente botou Seu Arthur, como a criança chama ele de Artuzão, Seu Artuzão, a gente botou Seu Artuzão, aí botou, trouxe a carnavalesca mista Artuzão. Isso é bonito até demais, hoje, isso é bonito. No bairro do Amaro Branco. E é um orgulho para o bairro do Amaro Branco, que o único é o bloco hoje que sai com fantasia luxo, com palhaço, com lombina,
desmerecendo não as outras gremiações, mas a gente desfila muito bom. E além de ir para desfilar em Olinda, a gente sai também para desfilar representando Olinda em todo o estado de Pernambuco. Você faz a cultura, velho. Você faz a cultura. Mas, Bebel, eu vou pedir só um pouquinho para tu sentar ali um pouquinho, certo? Que eu vou. Daqui a pouco eu te chamo de novo. Ok, meu querido. Agora a gente vai entrar aqui com a jovem, tocando mais uns frevinhos aqui para alegrar essa live aí. Vamos embora, jovem Henrique Dias. Em homenagem a todos os motoristas do Brasil, de José Nunes de Souza, frevo dos motoristas. Mestre Clídio Negro, Elefante de Olinda.
de Benedito Bernardino da Silva. Eita, tá bom demais, tá bom demais. Olha, vê só, que eu tenho aqui a avisar vocês aqui que usem máscara, álcool gel. Aqui a rapaziada tá toda de máscara, eu tô sem máscara porque tô dando um aqui de locutor. Tô me virando nos 30, mas essa é uma grandiosa live da troça carnavalesca Artuzão, lá do bairro do Amaro Branco, um grandioso bairro, muito cultural, é isso aí. E eu estou vendo aqui, na pauta que Bebel me deu aqui, Bebel, vem cá de novo, cara, vem cá, é tu que tem que explicar isso aí. Bebel, eu queria saber aqui, diz se aí, Lulinha, você continua dando continuidade ao legado que Artuzão deixou e Artuzão fazia. Você está continuando, você está dando continuidade a isso aí? Me explique aí. a gente damos a continuidade do Bloco Artuzão, que a diretoria, a gente faz 10 anos que nós fizemos também o São João do bairro do Amaro Branco e de Olinda. Nós fazemos um arraial ali na rua Vereador Oswaldo Xavier, no Amaro Branco, juntinho do Hospital Tricentenário. Então nós fazemos um arraial todo São João e São Pedro. São 10 dias de São João que a gente fazemos, montamos o arraial e nós fazemos concurso de quadrilha, coco de roda, com concurso, com vários conquistas de Olinda. Nós fazemos também o maior angu. Eita! Quem fizer o maior angu ganha prêmios. Nós também fazemos a maior canjica. Tudo prêmio que a gente dá de 10 dias de festa e vários forrozeiros cantando no Arraial Artuzão. 10 anos que a gente dá continuidade a essa grandiosa festa com o Artuzão junto. O Artuzão no Carnaval e o Artuzão no São João, Lulinha. E eu estou vendo aqui também, ó, que o Artuzão tem uma grande participação aqui também cultural na festa das crianças, no Dia das Mães, cara, que é uma data muito importante para todos, aí o Dia das Mães. É isso aí, eu estou vendo aqui, cara, isso é bonito, Bebel, isso é bonito. Isso é bonito. E essa festa do Dia das Crianças que você faz, também o Dia das Mães, orquestra, me explica aí. A gente chega na Praça do Amaro Branco no Dia das Mães, que é o segundo domingo de maio, aí a gente arrecada vários prêmios, vários brindes com os comerciantes, com os moradores, aí nós pegamos comidas, saco de feijão, saco de açúcar, saco de arroz, aí nós fazemos um bingo de graça. Nós distribuímos para as mães de Olinda, todas as mães lá do Amaro Branco de Olinda, a gente faz um bingo na Praça do Amaro Branco de graça. Nós também convidamos algumas atrações que tem no Amaro Branco, como os coquistas, tem Lu do Pneu, tem a Cocada, tem Beto também, tem Lelecão, que vai fazer a apresentação do bairro do Amaro Branco.
Tem Lulinha com sua orquestra que vai esse ano. Esse ano não, porque a academia não sei se vai ter, né? Mas a gente vai fazer também, a gente continuidade. Esse ano nós não fizemos por causa da epidemia, tá certo? Nós saímos de casa em casa, sorteamos na Praça do Amaro Branco, aí saímos de casa em casa as premiações e não fizemos o bingo. E além disso, no dia 12 de outubro, que é dia das crianças, nós fazemos quebra-panela, subida no pau de sebo, corrida no saco para as crianças, tudo com prêmio. Junto com Olinda, a comunidade, a Prefeitura de Olinda também participa, tá certo? O governo do estado, a gente vai lá. E mais é um efeito, mais um evento que o Artuzão faz no Dia das Crianças, Dia dos Pais e Dia das Mães. Nós também fazemos isso. Rapaz, o Artuzão o ano todo o Artuzão fazendo presente festa. na cultura, viu? Fazendo festa no Artuzão. É isso aí. Okay? É isso aí, Bebel. Valeu, Bebel. Muito obrigado aí por contar um pouco, que eu sei que tem muita história. 33 anos, não é 5 anos, não é 2 anos, é muitos anos de estrada. Então, com certeza, essa troça tem muita história para contar, entendeu? Mas, muito obrigado, Bebel, aí, entendeu? Pela sua participação aí. Eu vou agradecer novamente aqui, Bebel, a Lei Aldir Blanc, ao governo do estado, à Prefeitura de Olinda, que tem uma participação fundamental nesse auxílio aí, que está ajudando a muita gente aí a mostrar um pouco da sua cultura, né? Isso aí, ajudando aos músicos, entendeu? Por contribuição aí, isso é bonito, ajudando aí a galera do som aí, Jamaica Som aí, está presente aí, Mosquito e Marquinho. Valeu aí, galera. E a gente aí vai de frevo agora, porque já tá, daqui a pouco a gente tá terminando essa live aqui, e a gente agora vai de frevo, Bebel. Obrigado, gente. Obrigado, Lulinha. Obrigado a todo mundo que está vendo, que vai ver essa programação. Obrigado, Marquinho do Som, que está operando, botando fotografia, botando tudo. Obrigado, orquestra. Valeu, Vamos Bebel. embora. 2022. É isso aí. Com certeza a gente tá na rua. Tamo junto. Beleza, meu irmão? Vamos fazer uma homenagem ao Artuzão, já que ele é presente em todas as estações do ano. Vamos lá tocar um forrozinho. É isso aí. De Luiz Gonzaga, arranjo de Henrique Albino, Nem Se Despediu de Mim.
de Luiz Bandeira, com arranjo de Henrique Albino, Onde tu Tás, Neném. Aí, gente, estamos chegando ao fim de mais uma grandiosa live da troça carnavalesca Artuzão, nascida no Amaro Branco, como Bebel disse, produzido por um cidadão chamado Arthur, 2 metros de altura, fazia toda a cultura lá, saía de vermelho e amarelo, é isso aí. Bebel, eu tenho aqui que agradecer a você pela oportunidade de você dar a essa galera jovem aí, que está chegando devagarzinho no mercado, está chegando bonito, com dignidade, com o trabalho aqui que nós temos aqui no Grêmio Musical Henrique Dias, na escola de música aqui, onde nós estamos fazendo a live, onde Lúcio é o professor, e eu estou aqui dando uma força com ele aqui, e temos uma turma de 17 músicos, certo? Não podemos colocar todos, devido a essa pandemia, espaço, tudo, mas, de antemão, eu venho agradecer a você pela oportunidade de presentear a gente aí, fazendo parte do Artuzão, é isso aí. E eu quero agradecer aqui a Lei Aldir Blanc, novamente, ao Governo do Estado, Prefeitura de Olinda, por esse incentivo à cultura maravilhoso. E vamos finalizar essa live aqui no estilo da gente, frevo, Jamaica Som. Valeu aí pela força também daí aí. Valeu, meu irmão.